Cruviana é o nome usado pelos índios de Roraima para o vento forte da madrugada. O projeto Cruviana é uma parceria entre o Conselho Indígena de Roraima, Instituto Socioambiental e Universidade Federal do Maranhão, com o objetivo de criar alternativas sustentáveis para a geração de energia nas comunidades da terra indígena Raposa Serra do Sol. Atualmente, a energia consumida nas comunidades é gerada por motores a diesel. A instalação das torres para medir o vento e o sol é uma das ações do projeto Cruviana. O estudo dos ventos acontece na região das Serras, extremo norte de Roraima, apontada pelo Atlas Brasileiro do Potencial Eólico como um dos locais com os ventos mais fortes do país. A decisão de realizar o estudo dos ventos só veio depois de um ano de debate em reuniões e assembleias. A região fica a cerca de 300 quilômetros de distância de Boa Vista, a capital de Roraima. Muriti da palha verde, aba no céu, minha índia cunhã, tem o doce do mel. Em fevereiro de 2013, foram instaladas três torres para medir o vento e o sol no alto das serras do Tamanduá, Maturuca e Pedra Branca. No momento da instalação, foram registrados ventos de 11 metros por segundo, o que equivale a 40 km por hora, e radiação solar de 1.350 watts-hora por metro quadrado. Participam do projeto três pesquisadores indígenas que durante um ano vão realizar a coleta de dados e a manutenção das torres. Além disso, 14 pesquisadores indígenas realizam o mapeamento das comunidades com uso de GPS e fazem um levantamento da necessidade de energia elétrica de cada família. Está em análise pelo governo federal a construção de mini hidrelétricas para a eletrificação da região. O projeto Cruviana mantém diálogo com o programa Luz para Todos e os resultados do estudo serão colocados à disposição do governo federal na busca por uma solução mais sustentável e diversificada para a geração de energia. Sou índio de Roraima, nunca deixo de ser. Sangue de Macunaíma, diz que irã e anique. Sou índio de Roraima, nunca deixo de ser. Sangue de Macunaíma, diz que irã e anique. Sou índio de Roraima. Sou hoje e amanhã em cada amanhecer. Sou neto de Macunaíma. Sobrinho de Esquirã, sou filho do anique. Sou índio de Roraima. Sou hoje e amanhã em cada amanhecer. Sou neto de Macunaíma. Sou grande Espirã, sou filho do Anique. Sou índio Macuxi, sou índio Taurepang. De todas as etnias de índio eu tenho sangue. Sou índio Macuxi, sou índio Taurepang. De todas as etnias de índio eu tenho sangue. Sou índio de Roraima. Sou hoje e amanhã em cada amanhecer. Sou neto de Macunaíma. Sou grande Espirã, sou filho do Anique. Sou índio de Roraima. Sou hoje e amanhã em cada amanhecer. Sou neto de Macunaíma. Sou grande Espirã, sou filho do Anique.